Olá, amigos e amigas que sempre nos acompanham, Cabo Joás, TV Vaqueira. Hoje a gente está aqui, ó, na Feira Livre de Salgueiro, mostrando um pouquinho aí da movimentação nesse sábado. Hoje a gente está percebendo que está bastante movimentado de pessoas aqui na Feira Livre da cidade de Salgueiro. A gente já deu uma voltinha aí por dentro do mercado, trouxemos algumas imagens. O pessoal aí fazendo feira. O pessoal fazendo suas compras agora, bastante movimentada a feira hoje. Tem um pouco mais de barracas também. A gente percebeu que tem barracas também do outro lado. Então hoje aumentou bastante essa movimentação. Fica preocupante por conta aí da Covid-19. Então a gente tem que ter cuidado. Vamos apenas mostrar um pouquinho do movimento, trazendo imagens da Feira Livre da cidade de Salgueiro aí para todos os nossos amigos e amigas que estão sempre acompanhando o nosso trabalho, Cabo Joás, TV Vaqueira, direto aqui da cidade de Salgueiro, no meu Pernambuco. Feira Livre, coisa importante no sertão, o pessoal gosta, mas a gente tem que ter cuidado nesse dia, nesse tempo difícil de pandemia. Um abraço a todos. Cabo Joás, TV Vaqueira, o Sertão se liga aqui.